Eu sempre me senti uma mulher a minha vida inteira, mesmo quando eu estava no papel de homem, né, masculino e tal. Que a Maria Luísa foge de todo o padrão da transexualidade. Nós levamos um susto quando nós soubemos que ela era militar de carreira. Nós não sabíamos. Um militar exemplar, né? Fazia tudo correto, tudo certinho para ninguém chamar atenção. Um bom mecânico também, bem vibrador militar mesmo, entendeu? Pô, um cabo ali no canto dele, com filhos, com família, quer virar mulher. Pô, era um horror isso. Os jornais, o Correio Brasiliense, quando saía alguma matéria, eu comprava todos os jornais que chegavam na cidade. Na época eu não aceitava. Demorei um pouquinho a aceitar. Se eu pergunto a você, por exemplo, né, por que que você se sente um homem? Eu, bom, eu já até tinha respondido. Eu vou responder de novo. Eu pensava, de repente, será que eu não vou ter, não vou poder ser realmente eu, de viver realmente o que eu sempre fui, né? Uma mulher. Ameaças veladas, ameaças bem explícitas, né? Você vai deixar essa questão de transformação, você não pode fazer isso. Ameaças de muito, muito fortes mesmo, de prisão. Eu existo. Eu sou militar da FAB. Eu sou transexual. Quatro, quatro, três, sete.